Boa tarde a todos. Eu me chamo Mayara e estou no curso do CTA, estou cursando o quarto semestre e faço parte da comissão organizadora do evento, junto com os professores Thiago Kaminski e Gustavo Guerra. Junto temos as colegas Eduarda Monteiro, Betânia Nascimento e a Mônica Silva. E nós vamos dar início à oitava semana acadêmica do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos, da Universidade Federal do Pampa, no campus de Itaqui. Bom, nesse momento, vamos convidar o professor Thiago Kaminski para dar a sua palavra. Boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos à oitava semana acadêmica do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos. E quando a gente trabalha com uma proposta de evento na área de alimentos, voltado para, especialmente para a graduação, para os nossos discentes, nós temos que lembrar que a área de alimentos, em suas diversas possibilidades de formação e áreas específicas de conhecimento, oferece muitas oportunidades. Mesmo no período de pandemia e com muitas restrições, o setor de alimentos manteve-se em atividade. Com algumas exceções, o setor está se fortalecendo. Essa semana acadêmica, no formato remoto, nos permitiu contar com palestrantes que talvez não pudéssemos ter a disponibilidade deles para se fazer presentes, vir a Itaqui e darem uma palestra em um evento, de graduação. Então, nós vamos ter essa oportunidade neste evento que está iniciando. Também, neste evento, nós temos muitos inscritos de diversos cursos de formação da área de alimentos, muitos profissionais da área de alimentos e também das mais diversas regiões do nosso país. Sejam todos muito bem-vindos, acolhidos. Espero que a Unipampa consiga ajudar vocês a agregar conhecimento, agregar algo na formação, na carreira profissional de vocês. Aproveitem ao máximo esse evento como um momento para fortalecer suas bases de conhecimento e de se reinventar. Bom evento a todos. Um abraço. Bom, agora eu vou chamar a professora Paula Ribeiro, que é coordenadora do nosso curso, para dar boas-vindas para nossos convidados e para os alunos. Boa tarde a todos. Em nome da coordenação do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos, eu dou boas-vindas a todos que estão assistindo, que estão conectados conosco nesta tarde, iniciando a oitava semana acadêmica do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos. Quero também, em nome da coordenação do curso, agradecer aos professores Thiago Kaminski e Gustavo Guerra por terem se disponibilizado a organizar esse evento e terem, né, vestido a camiseta, montado e ajudado os alunos a organizar esse evento, tá? Agradecer aos alunos que estão participando, que se disponibilizaram. Eu acho muito importante isso. Eu acho que a semana acadêmica, ela é um evento feito pelos alunos. E quando a gente tem alunos que se dispõem a trabalhar e a organizar, isso é uma coisa que nos deixa muito feliz, porque mostra o comprometimento que vocês estão tendo com o curso, mostra a vontade que vocês estão tendo de fazer o curso, propor novas oportunidades aos seus alunos, e isso é muito gratificante para nós, como professores que acompanhamos vocês diariamente. Como o professor Tiago falou, infelizmente a semana acadêmica deste ano ela está num novo modelo. Mas eu não sei se eu digo infelizmente ou se eu digo felizmente, porque concordo com a fala do professor Tiago em que temos a oportunidade de chamar pessoas que talvez não conseguiriam vir se o evento fosse presencial. E com certeza essas pessoas vão agregar um valor muito grande ao evento, vão trazer informações muito boas para vocês, e isso é muito importante, é muito legal.
Tá? Então, eu também, em nome da coordenação do curso, agradeço aos palestrantes que irão estar conosco durante esses 3 dias de evento e dizer que vocês sejam bem-vindos ao nosso curso, né, a nossa instituição, mesmo não sendo presente, né, não estando fisicamente aqui conosco, sejam bem-vindos a essa parceria que está sendo, que foi formada, tá? Bom, gente, desejo a todos vocês um bom evento, alunos, profissionais, comunidade itaquiense, comunidade da Unipampa, comunidade de fora, que vocês possam aproveitar ao máximo esse momento de aprendizado e, ao mesmo tempo, de integração, né? Porque a gente acaba, ao final de cada palestra, trocando ideias, trocando comentários, e isso acaba sendo oportuno e bem-vindo para todos nós. Um grande abraço, tá? E aproveitem ao máximo possível. Bom, agora eu vou chamar o professor Gustavo, que também está na nossa organização. Uma boa tarde a todos, pessoal. Cumprimento a professora Paula Ribeiro, coordenadora do curso de Ciências e Tecnologias dos Alimentos da Unipampa. Cumprimento os nossos palestrantes e agradeço a disponibilidade deles por participarem do evento. Gostaria de cumprimentar também a comissão organizadora, agradecer pelo empenho de todos na organização. E gostaria de cumprimentar, por fim, todos os nossos participantes, os alunos, os profissionais, os alunos externos, a Unipampa. Então, sejam todos muito bem-vindos. Gostaria inicialmente de destacar a importância das nossas ferramentas digitais, né? Então, hoje estamos todos no conforto das nossas casas, né? Mas mesmo assim, mesmo estando distantes, a gente pode ter uma boa troca de informações, ter um bom aprendizado devido a essas ferramentas, né, digitais que a gente possui hoje. E isso, nessa situação toda que estamos vivendo, acaba sendo um ponto positivo. A nossa semana acadêmica, pessoal, ela é bastante importante, tanto para o curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos, como para todos os outros participantes que vão estar presentes. A semana acadêmica é um momento de diálogo, de compartilhamento, né, de experiências, de conhecimento dos nossos palestrantes com os alunos de forma em geral. Isso se torna uma grande oportunidade, né, para os nossos alunos e os nossos participantes de conseguirem, então, ter uma grande informação adicional, além daquelas que são do dia a dia, que são daquelas informações da sala de aula. Então, assim, os nossos participantes da semana acadêmica, eles têm um grande número de informações adicionais, né, sendo uma ótima oportunidade aí no nosso evento. Gostaria de destacar também, pessoal, o tema, né, escolhido para a nossa semana acadêmica, que é Inovações e Tendências na Área de Alimentos. Esse tema, ele visa principalmente que os nossos alunos do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos e cursos afins, né, que estejam totalmente atualizados, que estejam preparados para o mercado de trabalho atual, que vem sofrendo muitas modificações nos últimos anos, e a tendência é que essas modificações continuem ainda para os próximos anos. Então, com algumas palestras, né, e com o nosso tema que a gente vai ter hoje, a gente vai conseguir manter aí o nosso público-alvo, que são vocês, alunos, atualizados, né, em uma série de informações. Eu espero que isso, com certeza, vai contribuir, né, muito para o crescimento profissional de vocês e para o fortalecimento do próprio curso também. Tá? Eu espero que todos aproveitem muito a nossa semana acadêmica, né, que ela seja muito proveitosa, e desejo um bom evento aí nos próximos 3 dias a todos, e agradeço a participação de todos, os inscritos e ouvintes, e também dos nossos palestrantes.
Um bom evento para nós todos. Bom, em instantes vai começar a nossa primeira palestra e nós esperamos vocês.